Muitas pessoas se perguntam para que serve a filosofia, talvez mais do que outras áreas que é mais óbvio. Todo mundo entende facilmente para que serve a arqueologia ou para que serve a medicina. No caso da filosofia é menos óbvio para que serve a filosofia. Mas se nós perguntarmos para que serve o balé, aí já se começa a compreender um pouco melhor que nem tudo o que serve para alguma coisa serve para algo, digamos, de imediatamente prático. As pessoas que gostam de balé dirão que o balé serve para elas apreciarem o balé. No caso da filosofia, não é exatamente uma questão de apreciar a filosofia apenas, é claro que as pessoas também podem apreciar a filosofia, mas a filosofia é, na verdade, uma disciplina ou uma área de estudos que tem uma incidência cognitiva bastante forte. Então, há um sentido em que a filosofia é muito parecida com a matemática ou com a física, na sua incidência cognitiva, mas a diferença está no tipo de problemas que nós estudamos em filosofia. Nós estudamos problemas em filosofia que, de alguma maneira, estão numa terra de ninguém, no sentido em que, por um lado, são problemas como na matemática, porque não são problemas empíricos, que é o género de problemas que nós estudamos em história ou em física. São problemas conceptuais. Mas, por outro lado, são muito diferentes dos problemas da matemática, porque no caso da matemática estudamos exclusivamente aqueles problemas conceptuais que podemos estudar usando apenas os métodos formais de prova da própria matemática. Portanto, a terra de ninguém da filosofia é esta, é estudar problemas que são conceptuais, mas não são formais. São problemas conceptuais no sentido em que não são problemas empíricos, como nós estudamos na sociologia, ou na história, ou na física, ou na biologia. São problemas conceptuais, mas não são problemas formais, como no caso da lógica ou no caso da matemática. Então, para que serve a filosofia? Serve para nós compreendermos melhor esses problemas. Evidentemente, isto é o género de coisa que tem interesse para quem tem curiosidade intelectual sobre esses problemas. Filosofia da arte é uma forma de pensar esse aparecimento de um ente, que é um ente criado pelo homem, né, que a gente chama arte, algo que não era e que veio a ser pelas mãos do homem, e que a arte, sim, eu gosto muito da forma como Kant define a arte, né, é uma finalidade sem fim. Ou seja, é um aberto, a arte é um objeto que aparentemente ele pode até ser terminado em si mesmo, mas ele não acaba nunca. Como disse o Paul Valéry, ela suscita infinitas leituras, infinitas interpretações. É isso para mim, a arte. Sim, a humanidade tem sido pouco ética, mas eu particularmente eu não sou pessimista em relação ao nosso momento histórico. Eu acho que nós estamos vivendo um momento de transição. Se a gente for olhar para a história, a gente pode elencar vários momentos que a humanidade foi muito mais uma humanidade que feriu a ética. Basta a gente olhar recentemente, no século XX, o nazismo. Basta a gente imaginar agora um campo de concentração como Auschwitz. Isso é muito mais uma ferida clara na ética do que o que nós pensamos como falta de ética hoje. Como se a gente compara, por exemplo, com a corrupção no Brasil, no mundo, né? Acho que a maldade, a banalização do mal durante a história da humanidade foi intensa. Então, o século XX foi um século sangrento, né? Um século de 3 grandes totalitarismos, né? O nazismo, o fascismo, o socialismo, em sua forma totalitária. Se a gente pensar, civilizações passadas também foram extremamente violentas. Então, eu não vejo que a nossa época seja a pior das épocas e que falta ética Sim, mas porque essa é uma condição humana, talvez. Sempre haverá mesmo uma tensão entre o bem e o mal, entre o que é certo e errado, entre um caminho reto e uma transgressão desse caminho. Para mim, isso é uma constituição humana. É a constituição humana, né? Bom, meu pai, Sérgio Paulo Rouanet, enfim, é um iluminista, né? Iluminista brasileiro, e o livro talvez mais famoso dele é As Razões do Iluminismo. Então ele já era conhecido como intelectual quando ele foi chamado para assumir o posto equivalente ao de ministro da Cultura, né? Porque foi na época do governo Collor, e o Fernando Collor de Mello havia extinguido o Ministério da Cultura e transformou depois em Secretaria Especial da Cultura. Bom, nessa condição, meu pai, depois de pensar bastante, de consultar colegas, inclusive no exterior, tal, ele aceitou, né, fazer parte desse governo, ministério, e no exercício das suas funções como secretário especial de Cultura, ele desenvolveu, elaborou uma lei que hoje leva o seu nome e que ela visava corrigir algumas falhas de leis anteriores, especialmente a Lei Sarney. Quer dizer, a Lei Sarney, ela foi muito importante, também teve importância, só que ela tinha alguns vícios que a lei elaborada por meu pai visava corrigir. E, de fato, durante algum tempo, depois de posta em prática, ela funcionou, ajudou a salvar muitas instituições, igrejas, museus, orquestras, enfim, financiar muitas coisas que não seguiriam o caminho normal comercial. Porque um dos problemas com a lei anterior é que ela ajudava a financiar coisas que, a rigor, não precisariam de financiamento. Shows de grandes cantores, etc., que a rigor conseguiriam ser autossuficientes, né? Então, no início, eu acredito que ela cumpriu essa função, mas com o tempo, e depois que meu pai saiu do ministério, claro, há uma tendência das pessoas a tentar buscar brechas da lei para se favorecer, né? Eu até chamei a isso de princípio da incerteza em política. Ou seja, toda vez que você elabora uma lei visando corrigir alguma coisa, os agentes, as pessoas procuram encontrar brechas nessa lei, o que leva à necessidade de novas leis e assim por diante. Então é um processo contínuo, né? Mas voltando à questão da Lei Rouanet, com o tempo ela acabou desenvolvendo alguns dos vícios que eram das leis anteriores. Inclusive foi modificado, né? Recentemente eu li nos diários da presidência do Fernando Henrique uma reunião, no primeiro volume, uma reunião em que ele recebe o Sarney, em que ele diz ter modificado a Lei Rouanet de forma a se parecer mais com a Lei Sarney. Então, quer dizer, eu acho que houve méritos, né? E meu pai é muito reconhecido até hoje por essa lei, mas a lei não é mais a mesma de quando ele a criou. Ela precisaria realmente ser revista, né?